beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, como vocês me perguntam aí bastante sobre o som da Saveiro, hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu tenho de som. Vou mostrar meus módulos, vou mostrar o interior da Saveiro também, que eu personalizei de caramelo. Mas antes, vamos pegar e vamos lavar a Saveiro, porque ela tá meio suja, galera. Porque aqui em casa faz muita poeira e carro preto você já viu, né? Quem tem carro preto sabe que empoeira bastante. Então vamos pegar, vamos lavar e depois vou mostrar pra vocês um pouquinho mais da Saveiro. Então vamos lá, partiu! Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Tá aí, galera, acabei de lavar a Saveiro. Eu cortei o vídeo aí, que senão ia ficar muito longo. Acabei de lavar. Olha o interior dela aí, caramelo. Ficou bonito. E vou mostrar aqui pra vocês aqui atrás o que eu tenho de som. Deixei até um pouquinho de água aqui pra nós ligar o som depois, pra ver o que vira. Aqui, galera, eu tenho duas cornetas D305, que é essa e essa. E essa aqui é um oversound. E tem os tornadão ali. Esse tornado é bom, hein, galera. E agora eu vou mostrar pra vocês ali dentro. Aqui eu tenho o módulo das cornetas. É uma TS600. Aqui eu tenho a usina, né, que liga o fio lá na tomada para carregar a bateria, para ficar escutando. E aqui tem esse Stetson de 2.200, galera. Não, perdão, 2.500. Esse aqui tá com os meus alto-falantes, essas cornetas, e esse aqui é para ficar na tomada, para não gastar bateria. Então vamos ligar aqui e ver o que vira. Aqui eu tenho um DVD Pioneer. Então eu vou ligar aqui, galera, e já volto. Deixa eu contar a história. Eu quero, bota aquele toquezinho que fica na cabeça. Isso. Aqueles gravam boom, tá ligado? Que tipo dispara os alarmes, os vizinhos ficam sem dormir, infernizando tudo, tá ligado? As meninas começam a sorrir e os caras se perguntando: o que esse moleque tá fazendo da vida? Me diz o que eu faço. Se eu nasci pra isso tudo nasceu pra vir pra mim. Outras naves de cima já tá tendo fila falando que eu clamo cartão. Esse aí já não tem coração. E se fala te amo em vão. Qual que é dessa situação? É que a felicidade tá no meu colchão. Tá tocando o seguro da China. É colete que vem munição. Eu sei que tá chovendo inimigo, mas minha mãe tem poder de oração. Eu gostei dessa vida de carro farinha, roda grande com perfil fininho, né? Tá ligado, galera? Roda grande que grande, vai te mudar atenção. Agonia sorrindo, segura a emoção. Olho, essa essência de quem, moço? Tá louco, ninguém aguenta troca. Galera, o vídeo foi esse aí. E lembrando que o som, galera, não é um som de competição, não é pra competição. O som é só pra gente curtir mesmo, final de semana. E se vocês gostaram do vídeo aí, galera, deixa o like. Quem não é inscrito, já se inscreve aí no canal, fortalece nós aí. Compartilha com seus amigos aí. E tamo junto, fui! Hold up.